Olá a todos, Sérgio Franceschini, aqui no Herbário da Casa da Terra. Hoje, só para mostrar para vocês a atividade das abelhas na trombeteira. Agora é final da tarde, as abelhas estão em toda atividade na planta. Se consigo mostrar mais detalhes. Para vocês terem uma ideia da atividade das abelhas. Essa hora a trombeteira abre as flores e começa a exalar um cheiro que vai ou que tem um longo alcance, né? Então, gostaria de mostrar para vocês como é que as abelhas reagem. Aí, pessoal, até o próximo.